Bom, pessoal, voltou o sol em Lajeado. Eu tô num bairro aqui que é um bairro mais alto de Lajeado. E eu vou mostrar um acesso aqui pra vocês. Pegou enchente novamente aqui, né? Como vocês, talvez alguns não saibam, mas a enchente retornou. O Rio Taquari transbordou de novo. E eu vou agora mostrar pra vocês aí, o pessoal já começou a reconstrução, né? Que a água voltou novamente a baixar, e aí eu vou mostrar para vocês a reconstrução aqui de uma parte que foi muito, muito, muito afetada aqui de Lajeado. Então vem comigo aí que a gente está chegando aqui no... é na beira do Taquari, bem logo aqui na frente. Bom, cheguei aqui na beira do rio. Viatura da polícia passando aí. Aqui, olha essa empresa aqui, pessoal. O que, que aconteceu aqui? Que sacanagem. Era uma empresa... eu não sei falar pra vocês qual o nome dessa empresa, mas... era uma empresa grande aqui, ó. Muito lodo, olha só. O pé afunda no lodo, olha aqui. E aqui... foi tudo, ó. Essa região aqui é uma região de Lajeado onde é que tem muitas empresas. E aqui foi bem afetado. É impressionante. Impressionante. Aqui muita destruição, eu ainda tô na beira do Taquari, Lajeado aqui. Hoje é 14 de maio. O sol, como eu falei, voltou a brilhar aqui em Lajeado, na região do Vale do Taquari. Só que muito trabalho para ser feito ainda, né, pessoal? Muita coisa que vocês estão vendo. É desolador aqui, né? Tô aqui então na beira do Taquari. Como eu falei, a enchente voltou. E aqui foi uma, eu acho que a parte, uma das mais atingidas aqui de Lajeado. Olha quanta de aqui. Aqui tem muitas empresas, pessoal, muitas mesmo. Ah, impressionante o que a força que a água tem, né, para fazer esse estrago todo. É uma coisa impressionante. E agora as autoridades, eu penso que elas precisam de pessoas capacitadas, né, que tenham capacitação para poder reconstruir isso aqui, porque eu acho que assim, não precisa de políticos, precisa de pessoas com capacitação, engenheiros, geólogos, enfim, equipes, né, que são, que tenham capacitação para poder fazer isso, porque não é de políticos que a gente precisa para reconstruir isso aqui, sinceramente, não é. Não, é, olha isso aqui, gente. Olha, não tem cabimento. Vou chegar mais aqui. Não sei o que que era aqui, que era uma empresa. Era, né? Isso aqui é a água que fez, tá, pessoal? Lá é a BR-386, ó, vocês estão vendo? Lá atrás, ó. Olha isso. A água arrancou tudo. Olha aqui, olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Meu Deus do céu.
ali a vidraçaria ela já é densa, que é de um primo meu. E olha só o que aconteceu. Um baita empresário de Lajeado e teve a empresa devastada também, essa com telhado vermelho aqui. Lá é a ponte da BR-386. Nossa, é desolador ver tudo isso aqui, gente. Uau, galera, é tenso demais. E para reconstruir tudo isso aqui agora, hein? Vão precisar de muitos bilhões, né? E claro, a força do povo gaúcho, hein? Gaúcho e de todo o Brasil, né? Como vocês todos já estão ajudando, eu tenho certeza. Quem está assistindo esse vídeo, não tenho dúvida que de alguma forma já contribuiu e está contribuindo para ajudar o nosso povo aqui do Rio Grande do Sul. E eu tenho tanta gratidão, é tão lindo de ver todo mundo junto aí. Muito, muito obrigado mesmo. Aqui, pessoal, tinha um motel, ó. O motel foi todo na beira do rio quase, né? Então, complicado. O motel também foi muito prejudicado. Aqui eu tava mostrando pra vocês, lá mais distante, a vidraçaria Lajadense. Olha isso, gente. Segunda vez que eles são atingidos. Uns 7 meses atrás teve a mesma situação aqui. E agora de novo. Mas essa vez, claro, que o estrago foi muito maior. Uma empresa muito grande aqui de Lajeado, mas que... Nossa! Aquela casa ali é impressionante. Olha essa casa aqui, pessoal. Olha essa casa. Olha o que sobrou da casa. Os helicópteros não param de passar aqui. Pessoal, essa cena aqui também é chocante. Olha essa empresa aqui. Não sobrou nada. Aqui tinha uma, tipo uma cervejaria. Já era completamente. Olha o telhado. Bom, a gente percebe que a correnteza do rio está muito forte ainda. A gente vai ter agora hoje e amanhã de sol, depois. Infelizmente, a chuva retorna aqui para a região do Vale do Taquari e para muitas regiões do Rio Grande do Sul. Peço que continuem em oração para o nosso povo gaúcho. Tá passando uma patrola aqui já, então já começando a limpar. E vamos torcer para que dias melhores aconteçam aí no nosso estado do Rio Grande do Sul. Obrigado pela força de todos aí. Continue me acompanhando. Até mais.